Boa noite a todos, bem-vindos à casa de Kardec, da senhora Meli, para mais um dia de estudo. Sejam todos bem-vindos, os nossos amigos que já se encontram no chat, nosso abraço fraterno, nosso agradecimento por sempre estarem conosco também. Vamos elevar o nosso pensamento neste momento, conectando o nosso coração ao nosso mestre Jesus para que possamos a nossa intenção, o nosso pensamento, as nossas emoções elevar até o nosso amigo e mestre. Querido Mestre Jesus, estamos aqui hoje reunidos em teu nome. Que a vossa luz, o vosso amor possa inundar os nossos corações, inundar este ambiente. Estamos aqui hoje, mestre, para estudarmos um pouco mais de tua palavras, que estas sirvam de instrumento para a nossa renovação, para a nossa transformação. Obrigada pelas oportunidades, pelas provas que nos impulsionam, que nos favorecem a buscar outros caminhos, a renovar. A transformar, que os nossos amigos espirituais encontrem consonância com a nossa energia, para que tragam a nós tudo o que viemos buscar esta noite, para que o nosso espírito, a nossa alma se inunde de paz e de esperança. Obrigada, Mestre, pela nossa vida e por todas as oportunidades. Obrigada, Jesus. Obrigada a Deus, nosso Criador, pela nossa vida, pela nossa família, pelo nosso trabalho, pela nossa existência. Esteja conosco hoje e sempre, que assim seja. Nessas vibrações de paz e de amor que sentimos nesse momento, eu vou convidar o Júlio César Moreira para que faça o estudo da noite. Seja bem-vindo, Júlio. Obrigado, Boa Deus. tarefa. Boa noite aos amigos, aos irmãos que nos acompanham pela rede Amigo Espírita, de seus lares. Que Jesus possa nos favorecer a todos nesta noite. Para que o nosso aprendizado seja é, bem fundamentado, o aprendizado do Evangelho seja bem fundamentado e possamos nós com esse aprendizado tendo como base os exemplos de Jesus obter o melhor proveito na nossa experiência terrena obter as forças para a superação dos obstáculos das dificuldades da compreensão da perfeita compreensão do significado dos pequenos de sabores, provas que visam a nos dar elementos para que nossas qualidades nobres se desenvolvam por meio de pequenos de sabores, pequenas coisas que nos acontecem no nosso dia a dia. Dessa forma, a misericórdia divina nos proporcionando um crescimento extraordinário, sem necessidade de, de, de experiências mais duras e mais difíceis no plano do aprendizado. O nosso estudo hoje tem como, tem como título a exemplificação, e nós vamos estudar esse tema, ou vamos fazer uma abordagem desse tema. Com base naquela passagem, naquele episódio narrado por Lucas, do encontro de Jesus com as irmãs de Betânia, da, da casa de Betânia, irmãs de Lázaro, Marta e Maria. É uma pequena passagem de apenas cinco versículos. Mas que com os ensinamentos e os conhecimentos que a doutrina espírita nos oferece, nós podemos extrair apontamentos importantes desta dessa passagem singela. E aproveitando para que nós possamos também. É, reter na memória, na nossa memória, ou nos afeiçoar ao texto do Evangelho, já que o Espiritismo é o Consolador prometido por Jesus, que vem no tempo certo, nos esclarecer a respeito do que ele não pôde ensinar naquele tempo, vem, no, vem nos relembrar de tudo quanto ele nos dissera. E que nós, ao longo do tempo, esquecemos, e acrescentar aqueles apontamentos que naquele tempo também não tínhamos condições de, de assimilar. Então a passagem, a passagem que nós vamos abordar, ela está situada no capítulo 10 de Lucas, versículo 38 a 42. Nós vamos fazer aqui uma leitura prévia, mas nós vamos nos referenciando a esses versículos ao longo do estudo, porque nós vamos trabalhar naquele sistema de análise que nós aqui em Belo Horizonte, carinhosamente chamamos de miudinho, que é um estudo minucioso do... Dos apontamentos com os apontamentos do, dos evangelistas, nesse caso específico nosso aqui, porque é o texto de Lucas, mas é o sistema miudinho que irmãos e amigos aqui de Belo Horizonte é, desenvolveram, é, lançaram para, a nossa, para o nosso deleite e aprendizado algumas décadas atrás ele também se aplica a todo o texto bíblico, porque todo o texto bíblico tem um alto conteúdo simbólico, de alta expressão simbólica, em que nós, desses símbolos, nós temos condições de extrair ensinamentos muito importantes que, nos, que favorecem o nosso crescimento espiritual. O texto, então, nós vamos ler, como já dissemos, é um episódio que recebe o título no Evangelho de Lucas, de, de Marta e Maria, dentro do capítulo 10, versículos 38 a 42. E aconteceu que, indo eles de caminho, entrou em uma aldeia, e certa mulher, por nome Marta, o recebeu em sua casa. E tinha esta uma irmã, chamada Maria. A qual, assentando-se, também aos pés de Jesus, ouvia a sua palavra. Marta, porém, andava distraída em muitos serviços e, aproximando-se, disse: Senhor, não se, dá, não se te dá de que minha irmã me deixe servir só? Dize-lhe, pois, que me ajude. E, respondendo Jesus, disse-lhe Marta Marta estás ansiosa e afadigada com muitas coisas mas uma só é necessária e Maria escolheu a boa parte a qual não lhe será tirada Então esse é o texto sobre o qual aí nós vamos conversar com os irmãos aquele clima de entendimento é, que favoreça aí o nosso mútuo aprendizado é, A questão da exemplificação Ela é muito importante no progresso dos espíritos Porque os espíritos evoluem, nós evoluímos Com base no auxílio de irmãos mais avançados No... No conhecimento, ou na, na virtude. E quando nós dissemos mais avançados, aí nós podemos des desdobrar em dois grupos: aqueles nossos irmãos mais evoluídos, os espíritos mais evoluídos que vêm até nós para nos transmitir ensinamentos importantes, e aqueles de nossa própria convivência, pessoas. Comuns como nós mesmos, mas que já são capazes de, de interiorizar a mensagem, exemplificando. Então, eles se tornam auxiliares despretensiosos do progresso dos seus irmãos despretensiosos. Porque se houver uma pretensão de ensinar ou de ajudar, de uma forma é, de, o, o, como se o outro estivesse abaixo numa escala de, de evolução, o que há aí é uma exemplificação de, de vaidade, de orgulho, e não uma exemplificação cristã. Então a exemplificação ela tem como base o, o, o a, a vivência tranquila e serena. Dos postulados evangélicos, da moral evangélica, da moral espírita. A moral espírita nada mais, é, nada mais é do que a própria moral de Jesus, mais detalhada e mais desenvolvida numa linguagem consentânea com os tempos atuais, de tal forma que, nos tempos de Jesus, não era possível de se abordar o tema, a esse respeito, a esse respeito da da importância da exemplificação, da demonstração do do aproveitamento do ensinamento, porque o ensinamento ele precisa ser demonstrado por ações, por atitudes, não não apenas por palavras. A palavra é um componente. Vamos dizer que a palavras Seja a cereja do bolo, nós, as irmãs aí, donas de casa, que fazem aí os bolos nas suas residências, sabem que aqueles ornamentos lá são. A cereja é o, é o arremate final, é o enfeite. Mas todo o trabalho mais exaustivo foi feito na preparação do bolo. E a cereja do bolo vai coroar. Então, vamos dizer que a palavra no nosso processo de transformação moral e de crescimento em termos do que o evangelho nos propõe, a palavra deve ser a cereja do bolo. A palavra deve ser aquele anunciado que quando ouvido por um dado interlocutor, esse interlocutor vai perceber que aquela palavra representa uma exteriorização verbal, mas que o que é importante é o conjunto da vivência, dos atos, das atitudes que a pessoa irradia. Porque o que arrasta, o que convence, é o exemplo, nem tantas palavras. Então, é um aspecto importante. A respeito dessa. dessa da importância do, desse, tra, desse trabalho de colaboração dos mais avançados, dos mais evoluídos, que encarnam, reencarnam, com o objetivo de potencializar o progresso, nosso progresso, que, dos que estamos aqui na Terra evoluindo, Allan Kardec vai dizer lá na, em, no livro A Gênese, do capítulo 1, no item 5. Uma pequena frase aqui que eu vou ler para os irmãos. Os homens, sem sombra de dúvida, progridem por si mesmos e pelos esforços da sua inteligência, mas, entregues às suas próprias forças, só muito lentamente progrediriam se não fossem auxiliados por outros mais adiantados, como o estudante o é por seus... Professores. Então aqui ele está fazendo uma referência aos homens de gênio, aos reveladores, que têm o propósito de acelerar o progresso. Porque todos nós, o espírito, qualquer espírito criado por Deus, somos cada um de nós, trazem em si a força para evoluir. Porque se a evolução individual de cada um de nós dependesse de um outro elemento, então o processo de evolução seria um processo ineficiente. Mas cada indivíduo, ele é dotado de uma autonomia própria desde a sua origem para desenvolver-se por si próprio, independente de da tutela de um elemento exterior. O que existe é um processo de colaboração. Na nossa caminhada, Deus nos envia aqueles mais avançados para que nós, observando os seus exemplos, possamos acelerar a caminhada. Mas se não houvesse esses elementos, nós iríamos avançar pela própria força das coisas a própria força do progresso do instinto do progresso de que somos dotados que se manifesta como aquele. De, aquela, é, a busca que nós realizamos na existência. Todos nós buscamos alguma coisa na existência. Todos buscamos na existência algum propósito. Essa busca é a força para progredir. Instintivo. Quando nós não temos o, o enquanto nós não temos o conhecimento é, moralizador por exemplo do evangelho nós vamos aplicar essa força instintiva natural para a conquista dos bens materiais e do bem-estar material que é uma, uma uma busca instintiva e natural quando nós vamos abrimos a nossa consciência para os ensinamentos, evangelizantes, moralizadores, tais como o Espiritismo apresenta, por exemplo, nós, vamos, nós passamos então a empregar essa força que já é uma condição natural, todos a possuímos, para concretizar a verdade. Que a doutrina espírita nos traz, que é uma verdade, por exemplo, que Jesus exemplificou plenamente por, por seus exemplos e suas ações. Por isso é que Jesus é um modelo e guia. Em observando o seu estado de espírito, as suas realizações, os seus hábitos, nós então somos estimulados a. Focalizar a nossa busca com esse propósito. Então, nós vamos empregar a força natural que todos temos. E essa força natural que todos temos para progredir, nós também chamamos de fé. Certo? Então, a fé é uma força natural que nós empregamos, segundo a busca humana, puramente, num dado momento. E a partir do momento em que nós abrimos a nossa consciência para os valores espirituais, nós passamos a impulsionar o nosso progresso espiritual com essa mesma fé. Essa força natural, essa fé natural, nós a empregamos todos os dias quando saímos de casa, por exemplo, de automóvel, confiando que não vamos sofrer nenhum acidente. Nós dirigimos o carro confiando que o motorista que está à direita ou à esquerda vai permanecer na sua faixa de direção. Ou quando eu caminho pelas ruas de Belo Horizonte, e eu não me preocupo se vai cair uma pedra de cima do telhado, porque tem as marquises, e eu nem me preocupo se aquela marquise também vai cair em cima de mim. Então eu estou empregando a fé natural. De uma forma serena e tranquila. Então o objetivo é que nós também adotemos esse mesmo, essa mesma força, essa mesma fé, com relação aos valores espirituais, porque nós vamos constatando a excelência dos valores espirituais à medida que vamos concretizando pela prática. E nós vamos, essa prática, essa exemplificação. Essa essa transformação vai se, vai se é, concretizando no nosso campo interior como um estado de espírito mais feliz e sereno. Que é a comprovação da excelência e da veracidade da proposta. Quando nós passamos a adquirir serenidade, bem-estar, paz, equilíbrio, é, que os problemas humanos. Afetam-nos, mas nos afetam-nos com menos intensidade, ao contrário de muitos outros que não têm essa, essa fé. Então, nós constatamos que é, é, o, o, o ensinamento ele é verdadeiro para nos trazer essa paz, essa necessidade. Então, o objetivo desse processo de, de transformação moral. E o objetivo desses irmãos que nos trazem exemplos de novas coisas representam para nós o auxílio da misericórdia divina, para que a nossa caminhada seja mais suave, menos dolorosa a caminhada da evolução. E essa nossa transformação moral, que nós vamos realizando. É, serenamente no nosso dia a dia, vai nos assim nos transformando é, em doutrinas vivas para quem nos observa. Então, o importante na nossa caminhada é exatamente a nossa transformação moral pessoal, porque cada um de nós que começa a operar, cada um de nós que começa a operar. Nas linhas do amor e da bondade, começa, torna-se um elemento natural da misericórdia divina em ação. Porque, porque Deus não exerce ação direta na matéria, Ele exerce por nosso intermédio, como já dissemos aqui, temos dito aqui muitas vezes, e os irmãos, têm certeza que os irmãos se lembram desse ensinamento importante que a doutrina espírita nos traz que Allan Kardec registrou sob o número 1536A do Livro dos Espíritos, em que nós aprendemos que Deus não exerce ação direta na matéria. Ele se utiliza de seus instrumentos. Quem são os seus instrumentos? Cada um de nós que começa a operar a sua transformação moral, sua renovação moral, e assim então passa a ser um multiplicador da misericórdia divina no mundo. Deixa de ser o um instrumento da complicação, passa a ser um instrumento da misericórdia de Deus, certo? O apontamento, então, Lucas capítulo 10, versículo 38, que vocês estão vendo aí na tela da televisão. E aconteceu que, indo eles de caminho, entrou numa aldeia e certa mulher, por nome Marta, o recebeu em sua casa. Então vamos por partes, como nós gostamos de fazer. E aconteceu que indo eles de caminho entrou numa aldeia. E aconteceu. Nós podemos aqui nos lembrar do acaso. Há muita gente que que se refere ao acaso, mas nós aprendemos em Doutrina Espírita que o acaso não existe. Quando nós falamos de uma lei de atração, o próprio pensamento é a lei que nós na qual nos movimentamos. Então quando eu penso eu Exerço uma força de atração sobre alguma coisa. Então o que vai acontecer vai ser uma decorrência natural e lógica do que eu vou exteriorizando, do que eu busco. Então, nós iremos atrair circunstâncias, acontecimentos, situações, pessoas na pauta da do, e do teor da força atrativa que eu emito. Então, nós aprendemos, por exemplo, na questão 467 de O Livro dos Espíritos que o desejo chama e o pensamento atrai. O desejo chama e o pensamento atrai. Quando Allan Kardec ali desenvolve nesse capítulo todo um trabalho sobre a influência oculta dos espíritos na nossa vida. Então, o desejo chama e o pensamento atrai. Então aí está a lei do progresso em operação natural, porque eu vou realizar um progresso numa determinada direção em função do que eu vou atraindo, que eu vou buscando, que eu vou. ao que eu vou me adaptando. Então, se o meu objetivo na existência é o progresso material puro e simples, eu vou realizar um crescimento nesse sentido, eu vou realizar um crescimento no plano horizontal da experiência humana. Eu vou aprimorar técnicas para me dar bem no plano físico, no plano material, fazer cursos para melhorar a minha minha é, a minha performance no trabalho, a minha performance na existência, visando o crescimento material puro e simples então o progresso ele vai se realizar de uma forma ou de outra o progresso se realiza sempre nós aprendemos em doutrina espírita que no, o progresso moral pode estacionar mas o progresso intelectual se efetua sempre e quando nós negligenciamos os padrões morais nós vamos realizar, querendo ou não, um progresso intelectual no plano material e, sem o controle moral da consciência desperta, nós podemos enveredar pelo terreno do desajuste, do desequilíbrio e da dor com muita ênfase. Porque nós temos que Precisamos de, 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 é, balizar o nosso progresso pelo crivo da moral, dos valores morais, aqui na Terra. Tanto que a, a civilização, como um todo, ela reflete, por exemplo, os Espíritos vão dizer para nós que a virtude dos nossos tempos é a atividade intelectual. E o vício, a indiferença moral. Exatamente porque nós avançamos muito em termos intelectuais, mas nós negligenciamos o aspecto moral. Então, um elemento que está focado apenas em é, agigantar-se financeiramente no plano da existência humana. É, buscando o lucro, ele pode chegar à conclusão que o melhor para ele enriquecer mais depressa é desenvolver armas, porque o lucro é muito mais rápido, cada vez mais sofisticadas. E o engraçado é que quanto mais se avança no desenvolvimento de armas cada vez mais sofisticadas, com alto poder destruidor e um alto poder até de, de você focalizar, é, o, o que mais morre nas coletividades são crianças e mulheres, crianças e idosos. Então não existe um. A indiferença moral é muito grande. Os espíritos já diziam isso lá em 1860, 1857, e hoje nós vemos que isso tornou-se. agigantou-se demasiadamente no plano. No plano da, da nossa experiência humana. Então, nós estamos aqui estudando Evangelho e doutrina espírita, para que nós nos apliquemos na nossa própria transformação moral e a nossa exemplificação vá é, estimulando outros irmãos, sensibilizando outros corações também a, a enveredarem nesse caminho bendito. E aconteceu então, então acaso não existe, nós vamos atrair na pauta das nossas irradiações, das nossas propostas, do que buscamos concretizar e realizar. E aconteceu que indo eles de caminho, então indo eles de caminho em busca de alguma coisa. Todo mundo que vai numa certa direção está em busca de alguma coisa. Então indo eles de caminho em busca de alguma coisa, segundo um determinado propósito, que muitas vezes não é um propósito consciente, é um propósito instintivo, uma busca instintiva, entrou numa aldeia. Então, o caminho, o nosso caminho hoje, o caminho é aquele caminho que a doutrina Espírita nos aponta, que nós podemos sintetizar. Aproveitando as palavras do nosso educador por excelência, Jesus, que é amar a Deus sobre todas as coisas é o próximo como a si mesmo. Fazendo ao próximo o que gostaríamos que nos fosse feito. Então, essa deve ser a baliza, ou o parâmetro, o limite da nossa busca. Então, a minha busca deve. Parar no limite em que ela começa a agredir ou interferir no livre-arbítrio do próximo. Indo eles de caminho, entrou na numa, numa aldeia. Agora, esse caminho que a doutrina espírita nos propõe a trilhar, é um caminho a ser trilhado com alegria, com esperança, com otimismo. Como a gente diz, sem neura, sem estresse. Com tranquilidade, com serenidade. Por quê? Precisamos desenvolver a serenidade, a paciência, porque na busca por nos desenvolver moralmente, evidentemente, que o próprio processo da busca por, pelo aperfeiçoamento, pela transformação, nessa busca nós vamos cometer determinados erros naturais no processo de aprendizagem. O erro é natural. O erro é consequente da tentativa de acertar. Você tenta acertar, você erra. Natural, até que na insistência do processo nós vamos criando um condicionamento positivo. Então, nós não erramos mais. E quando nós errarmos, não importa a natureza do erro. Importante é nós não alimentarmos a culpa, porque a culpa também ela surge e nós vamos, nós vamos trabalhar pela eliminação da culpa de forma natural, retomando o processo de aperfeiçoamento, porque há muito, muitos de nós quando erramos nós nos deixamos Abater pelo complexo de culpa. A culpa, então, assume um peso, um fardo pesado. Então, nós não estamos submetidos, não devemos estar submetidos à culpa, porque nós ainda estamos impregnados de um, de um erro arcaico, religioso, de que errando nós vamos ter que pagar alguma coisa. Isso não existe em doutrina espírita. Errando, nós vamos precisar retificar o erro. Reajustar a causa do erro. Então nós vamos exercer ações contrárias àquelas que me fizeram errar. Esse que é o reajustamento. Então nós renascemos para o reajustarmos não para pagarmos alguma fatura. Boleto, quem gosta de pagar boleto? você gosta, aí pagar boleto, Denise. Tem, tem muito, tem muito boleto para pagar. Os irmãos no chat aí tem muito boleto para pagar. Tem algum? Já tem alguma participação aí? Tem no, no início da reunião. Eu gostaria até de agradecer a audiência dos nossos irmãos. É, tem pessoas de, aqui de Portugal, de São Paulo, do Rio nos acompanhando. Nosso agradecimento. É o Daniel no início Rosa de Assis que ele é de Goiânia. É, ele fez o seguinte comentário. Você falou no início sobre o exemplo. Então ele disse assim sobre o exemplo. Uma boa definição seria Chico Xavier. Prega o Evangelho todo o tempo, se necessário use as palavras e Emmanuel, na tarefa de educar exemplificar é explicar. Sim. Porque o, o exemplo ele demonstra. O exemplo demonstra o, o, o alto-valor qualitativo, intrínseco, do ensinamento. O, o ensinamento é, é uma proposta filosófica, abstrata. E o exemplo é a concretização da proposta. Concretização. E essa concretização se dá no nosso plano íntimo como um, um sentimento renovado. Então a constatação da eficiência no processo transformador é o sentimento renovado. Aí já que você citou Emmanuel, o que, que Emmanuel fala sobre o sentimento? Emmanuel vai dizer que no, no sentimento reside o controle da vida. O controle de tudo que, no, que está vivo na nossa intimidade e que é exteriorizado é do sentimento, do desejo, da emoção. Certo? Então, quando a minha, a, a minha busca, se a minha busca pelo crescimento, progresso material, não for balizada pela proposta do evangelho. A minha busca pode se transformar em egoísmo, que é um sentimento que vai ser gerado pela busca que não é balizada pelo amor ao próximo, por fazer ao, ao, ao próximo o que gostaríamos que nos fosse feito. É o que nós vemos na sociedade. Cada um por si. Não é isso que nós vemos? Então, os elementos fazem de tudo para se enriquecer de todas as formas. Não levam em consideração os valores morais, que é a questão da indiferença moral. Vamos repetir. O, a virtude do, do vosso tempo é a atividade intelectual que é uma virtude. A atividade intelectual é uma virtude, é um avanço capacidade intelectiva, de raciocínio, de elaborar sistemas filosóficos, sistemas econômicos. Mas agora, se o, o elemento não baliza o seu sistema econômico pela proposta moral, o seu sistema econômico pode ser o terror na sociedade. Pode ser um sistema que vise apenas. Gerar um lucro sem levar muito em consideração a necessidade de emprego, por exemplo. Tem sistemas econômicos aí que, cuja doutrina prega o seguinte, que deve sempre haver uma porcentagem de desempregados para que os salários não subam muito e o lucro das empresas seja garantido. Tem sistema assim. Qual é a origem? Um sentimento egoístico, que é adotado por uma coletividade, que adota, em termos coletivos, a proposta, e implanta como um sistema econômico numa determinada sociedade. Então, por isso que a transformação de mundo, a renovação do mundo... A transformação de um mundo de expiações e provas no mundo de regeneração é um processo demorado. Porque é necessário quebrar paradigmas. E como Allan Kardec vai nos ensinar na questão 914, depois que nós combatemos o egoísmo na nossa própria intimidade, que é o objetivo da transformação moral, é preciso que se renovem as instituições que mantêm e entretêm o egoísmo. Por quê? Eu preciso desmaterializar no mundo o egoísmo concretizado e concretizar no mundo uma sociedade solidária em bases fraternas, como nós aprendemos em no Livro dos Espíritos, por exemplo, que diz que na questão 930, que numa sociedade organizada segundo a lei do Cristo, Ninguém deve passar fome. É o anunciado espírita. Então, nós temos a luta. Sociedade organizada segundo a lei dos homens, em contraponto com a sociedade que nós pretendemos organizar segundo a lei do Cristo. Mas essa organização ela mexe com o nosso egoísmo particular. Daí a dificuldade. De cada um de nós, na transformação moral, no seu dia a dia. Porque nós precisamos abalar as nossas estruturas internas. Porque o nosso egoísmo particular mantém um estado de coisas. E o nosso amor em crescimento vai gerar um novo estado de coisas. Então eu preciso de tempo, eu preciso de paciência, eu preciso de, confi de fé aplicar a fé na proposta. Porque no primeiro momento ela vai contrariar meus próprios interesses, certo? Porque é a temática aqui do, a temática aqui de Marta e Maria. Nós vamos ver que Marta estava envolvida em muitas questões. Indo eles de caminho, já falamos em torno mal de. Então, na nossa caminhada Segundo algum objetivo, eu vou encontrar alguma aldeia. Eu vou encontrar algum agrupamento que vai favorecer que pode favorecer a concretização da minha proposta. Tem um pensamento grego que diz assim: os deuses, quando querem nos punir, atendem aos nossos desejos. Pensamento grego. Logicamente, que é um símbolo. Porque quem se digamos assim, quem pune é o próprio indivíduo, o próprio indivíduo, a sua própria imperfeição alimentada vai gerar um desconforto interior, até pela reação dos circunstantes. Certo? Então, o próprio egoísmo que nós alimentamos vai gerar uma série de sofrimentos no plano interno. Da nossa intimidade. Então aí está a expiação, aí está o sofrimento. É nessa nossa carga emocional, a carga de, de sentimentos desajustados, da lei de amor por excelência. A lei de amor por excelência, segundo a definição de Sócrates, é a ciência do bem. Sócrates vai dizer literalmente, a virtude é a ciência do bem. E o vício é a sua ignorância. Ou seja, o vício é a ignorância da ciência do bem. Então a virtude, a virtude na nossa intimidade, ela, ela é a ciência do bem implantada na intimidade. Praticamos o bem, praticamos o bem, praticamos o bem de forma sistemática, experimental e científica. O resultado interior é uma virtude. Mas existe o processo, eu preciso insistir. Né? Então voltamos àquela questão do erro. No processo pela busca pela excelência, vamos colocar assim: pela excelência da prática do evangelho, evidentemente que eu vou cometer equívocos naturais do processo ninguém vai ser condenado porque cometer equívoco porque a sua intenção era, era a sua intenção era pular no buraco não, a sua intenção era acertar, mas eventualmente você distraiu ali e caiu no buraco certo? então, você caiu no buraco, você vai sair do buraco Vai se levantar. Então, numa aldeia, e certa mulher por nome Marta o recebeu em sua casa. Então nós temos aqui aspectos interessantes. A aldeia, nós já falamos, a aldeia é um grupamento que nós nos reunimos por afinidade. Então aqui nós estamos numa aldeia, reunidos aqui por afinidade de propósitos. Trinidade de propósito. Então, fazendo aí uma brincadeira com aquele, com aquele ditado grego, então os nossos propósitos nos trouxeram aqui. Então, os bons espíritos vão favorecer a concretização dos nossos desejos. Certo? Porque os, os, os gregos diz, dizem que os deuses, quando querem nos punir, atendem os nossos desejos. Nós estamos aproveitando para dizer que os bons espíritos vão atender os nossos desejos e nos trouxeram até aqui. Mas não como e quando eu quero, mas na medida da necessidade real e da oportunidade. Porque em determinadas situações elas propõem um aprendizado. Então, às vezes, determinados problemas ainda perduram um certo tempo para nós realizarmos um certo aprendizado positivo com aquele com aquele problema, até para que nós evitemos não mais entrar nessas, nessas furadas, certo? Até no após a existência eu entendo uma furada. Após a existência eu vou quando eu me deparar com aquela oportunidade, alguma coisa vai dizer assim: "Epa, o sexto sentido vai dizer: aí não, aí Vale aí não, que aí você já se lascou aí no, no passado". Então certa mulher por o nome Marta. Quando nós temos um nome, uma identificação, é, esse nome nos nos dá a oportunidade de abordar a questão da identificação dos nossos próprios valores internos, que nós já Elaboramos. Homem conhece a ti, a ti mesmo. Então, o próprio aprendizado espírita, à medida que ele vai adentrando a nossa intimidade, nós vamos aumentando o, o grau de consciência e vamos identificando determinados valores. Nós vamos identificar o egoísmo, vamos identificar o orgulho, vamos identificar a vaidade então esse é o trabalho é, é um trabalho natural e lógico do processo de autoconhecimento porque se eu não me identificar as mazelas os desajustes eu não tenho como operar a transformação moral porque eu não tenho eu não saberei como elaborar estratégias que vão me favorecer a superar o egoísmo então a própria frequência a uma casa espírita e a adesão aos seus trabalhos é uma estratégia abençoada para irmos desconstruindo o egoísmo. E nós vamos nos engajando em processos altruístas de solidariedade, de fraternidade. Então, nós estamos operando a construção do amor ao próximo e, ao mesmo tempo, desmontando. O amor exclusivo a si mesmo. Então nós estamos transferindo a direção do amor. O amor que estava todo focado para dentro do ser começa a irradiar-se para fora do ser. Então nós vamos propondo uma série de coisas interessantes. Vamos desenvolvendo a felicidade e vamos exemplificando de forma natural para aqueles que nos observam. Então a identificação é, um é importante. Então não, não nos assustemos com esse processo natural, que vai acontecendo à medida que vamos estudando mesmo. Espíritas amai-vos é o primeiro ensinamento. Instruir-vos é o segundo. Então a instrução, o estudo, a observação da nossa própria natureza é uma condição inerente, natural, do processo de aprendizagem. Então não tenhamos medo, não tenhamos medo porque é um processo natural. A mulher por nome Marta o recebeu em sua casa. Então aqui temos a nossa casa, a nossa casa física, mas a casa aqui em que Jesus deve adentrar é a nossa casa mental. Aceitação dos valores nobres que a doutrina espírita nos oferece. Para reajustarmos nossa caminhada e construirmos um, um, um destino e um futuro feliz e extraordinário significa a entrada de Jesus na nossa casa, na nossa casa mental. Aí nessa nossa casa mental, Jesus então vai come começar a ocupar os departamentos da vontade, do livre-arbítrio. Então, nós vamos, Jesus vai tomando conta. Então, Jesus simboliza aí o novo padrão moral que nós vamos adotando. Padrão moral, porque Jesus é o modelo e guia, o tipo mais perfeito. Então, o que ele exterioriza, expressa como exemplos, nós vamos então adotando como uma, uma prática, uma norma. Para nós que já estamos aqui dentro da casa espírita buscando uma excelência diferente do plano da experiência humana, nós já estamos buscando aqui uma excelência moral elevada um padrão interior de saúde espiritual que vai ajudar o próximo em necessidade, o desesperado, o inconformado, o revoltado. O depressivo, o angustiado, no momento certo, com a palavra adequada. Quando formos solicitados, quando nós não somos solicitados, nós vamos expressar a ajuda na vibração silenciosa da prece, na vibração silenciosa dos sentimentos que vão envolver aquele irmão. Na vibração silenciosa das nossas próprias elaborações mais positivas. Então nós envolvemos aquele irmão de forma silenciosa, consubstanciando aquele imperativo de Jesus: Orai pelos que vos perseguem e maltratam. Porque nós não vamos entrar em debate com quem nos persegue e maltrata, nós vamos silenciar e orar. Então nós estamos enviando uma nova carga de vibrações positivas que, no tempo, sabe-se lá quanto tempo, vão exercer alguma ação naquela mentalidade. Mas o importante é o processo que nós acionamos. Quem que é beneficiado quando ora, por outro? Quem que é beneficiado? Diga aí, Denise. O próprio indivíduo. Quem é, quando alguém acende um fósforo, quem, quem é o primeiro que se ilumina? O próprio que acende o fósforo. Então, se eu estou orando, quem está sendo beneficiado primeiramente? Sou eu, porque eu estou gerando novas coisas. Então, aquela minha força, o pensamento que Atrai naturalmente, que se irradia e que propõe uma busca, que vai atrair alguma coisa, esse pensamento já é um pensamento, da é oração. Então, quando eu oro pedindo para que a espiritualidade envolva determinada pessoa, determinado irmão que está em dificuldade, estou orando é por mim em primeiro lugar, porque eu que estou irradiando a força. Feliz, a vibração luminosa que está radiante sou eu. Então é eu que sou beneficiado primeiro, certo? Muito bem. Mais algum comentário aí, Denise? Pessoal do chat, é, cada um aqui falando sobre a questão da transformação que você disse, das dificuldades que cada um traz nesse processo. Mas o que ficou bem forte aqui também é a questão dos nossos irmãos colocarem sobre a paciência. De ter a paciência que de passo a passo a gente vai conquistar Sim. Essa, essas virtudes a, aí. André Luísa que diz em um dos seus livros que a paciência é importante porque o tempo não passa em vão. A própria passagem do tempo, quando nós aguardamos com paciência, a própria passagem do tempo favorece. Porque aquela, a, o que, que é a paciência? É uma virtude que nós estamos exercitando. Sócrates define que a virtude é a ciência do bem. Então exercitando a paciência, eu estou exercitando de forma científica o bem. Quem que é beneficiado com a paciência? Quem é que vai se sentir feliz com o resultado da paciência? Certo? Então, por isso que precisamos ter calma e paciência. Até para desenvolver a paciência. Se, se ficar nervoso querendo desenvolver a paciência, já eliminou a paciência. eu ficar irritado... né? Eu não consigo desenvolver paciência, já, já, já não desenvolve, ele está mantendo a irritação. Então, dois corpos não podem ocupar o mesmo lugar no espaço. O elemento mantém a irritação, ele afasta a paciência. Porque é a mesma força. A força que mantém a irritação é a mesma força que vai ser usada para gerar a paciência. É a mesma força. Olha o dilema. Como é que faz então? É um enigma. Isso é um enigma. É um enigma para nós. Mano. Cada um que vai resolver esse enigma aí, intrincado aí na sua mente, tá? E quando vocês descobrissem, me passa a forma, por favor, que eu também preciso. Ai, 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 gente. Eu recebi em sua casa. Então, é a receptividade ao Evangelho. A sua proposta. No versículo 39. E já não está ali mais. não e tinha esta uma irmã chamada Maria, a qual, assentando-se também aos pés de Jesus, ouvia a sua palavra. E tinha esta uma irmã chamada Maria. Então nós temos duas, né, duas, duas, duas identificações aí, que nós podemos entender como sendo Marta e Maria na nossa intimidade, dois sentimentos que nós identificamos, certo? Nós nomeamos um de Marta, o outro de Maria. Nós vamos ver a diferença dos dois aqui. A qual, assentando-se também aos pés de Jesus, ouvia a sua palavra. Então, Maria, por exemplo, é o símbolo mais sublime dos evangelhos. Maria, na ocasião das bodas de Caná, diz, disse assim para lá o, o, o dono da festa: Fazei tudo quanto ele vos disser. Falando para ele obedecer a Jesus, certo? Que ele queria transformar, ele não tinha mais vinho, tinha acabado o vinho. Aí convocaram Jesus. Aí Então Maria disse para ele assim: fazei tudo quanto ele vos disser. Então Maria é o símbolo da humildade. Que se cala, deixando que Jesus fale, porque Jesus é o mestre, é o educador. Então ele é que tem as condições de. Para nós aqui na terra é o tipo mais perfeito. Então vamos ouvir com carinho e interesse o que ele tem a nos dizer, porque tem muita coisa a nos dizer importante. Então, Maria simboliza esse sentimento da humildade em operação, porque ela se senta aos pés de Jesus. E essa Maria é a Maria da narrativa de João, no capítulo 2, aquela que. É, rompeu um vaso de uma essência caríssima e envolveu os cabelos e os pés de Jesus, e secou os seus pés de Jesus com os seus próprios cabelos. O que até foi criticada pelos apóstolos que queriam que ela vendesse aquela essência, para com dinheiro eles comprarem alimento para os necessitados. Então é essa Maria. Então já é um espírito um sentimento nobre em operação em operação no mundo. Então ela se senta aos pés de Jesus para ouvir a sua palavra. É... O interessante para nós aqui considerarmos acerca de Jesus é nós trazemos a baila aqui, o que Allan Kardec vai dizer sobre Jesus. Eu tô, separei um texto aqui que eu pretendo encerrar os trabalhos com ele. É, e nesse texto, Allan Kardec destaca que, que Jesus, que é um exemplo, um modelo vivo até de emprego da fé, que nós citamos aqui no início do trabalho, porque com a sua força operante, ele realizou muitas obras extraordinárias no, no terreno da, da cura, é, nós o transformamos em um líder religioso, olha o que Kardec vai estar dizendo. Nós o transformamos em um líder religioso. Então, Alan Kardec tinha a concepção que Jesus não era um líder religioso. Jesus era um mestre e educador. Jesus veio nos transferir a autonomia do processo de desenvolvimento. Cada um de nós é o artífice da sua felicidade e da sua paz. É isso que Jesus veio nos propor. A nossa evolução não está condicionada à evolução de Jesus, e nem subordinada, como se nós estivéssemos atrelados a Jesus para ser, não. Jesus é nosso irmão mais adiantado no processo de evolução que foi enviado por Deus. Para facilitar a nossa caminhada, conforme nós dissemos aqui no início, que é um, um, um pensamento de Allan Kardec na Gênesis, lá no capítulo 1. Então, Jesus veio nos potencializar para novas coisas, para a felicidade real. Vocês estão buscando a felicidade real, todos vocês, mas vocês estão buscando de forma equivocada. Eu estou aqui para lhes apresentar o caminho. Agora, paradoxalmente, o caminho para a felicidade no mundo como a terra exige o sacrifício do eu, do egoísmo, do orgulho. Então, no início, ele traz desconforto. Ele não traz prazer, não traz felicidade. Traz desconforto interno. Porque eu tenho que domar minhas inclinações, mas cercear o meu egoísmo. Controlar a minha irritação para desenvolver a paciência. Então isso traz desconforto. Porque nós gostamos mesmo de chutar o pau da barraca, não é isso que a gente diz? Não é? Chutar o pau da barraca, é o elemento fica satisfeito que satisfeito. Ele... Porque nós gostamos, na prática, nós gostamos disso. Então o que o Evangelho Jesus propõe, diga lá, minha amiga. Cai tudo na cabeça da gente. Cabeça da gente. Se você vai chutar o pau da barraca, pelo menos sai de dentro dela, chuta de fora. Pelo menos se você ameniza. Se ameniza é catombe. Né? Mas não vai ruir, cai tudo em cima de você. Então, Allan Kardec é o educador. E Jesus também é educador. Então, falando de educação, por exemplo, Allan Kardec vai nos dizer assim na, é, nos comentários da questão 685. Ele vai dizer assim, ó. É, falando da educação moral, ele vai dizer assim, ó. A educação moral é a que consiste na arte de formar os caracteres, a quem curte hábitos, porquanto a educação é o conjunto dos hábitos adquiridos. Então aí tem uma mensagem é, importante para nós que o conjunto dos nossos hábitos, se a educação é o conjunto dos hábitos adquiridos, o conjunto dos nossos hábitos exteriorizados de forma contínua no mundo, revela o que? A nossa educação moral. Então, o conjunto dos nossos hábitos revela o teor da nossa educação moral. Quando observamos Jesus, por exemplo, o conjunto dos seus hábitos revela a sua elevada educação. Porque todas as suas ações, todos os seus hábitos, Estão voltados para cumprir a vontade do Pai. E a vontade do Pai é que cada um de nós seja feliz. Então Jesus veio acelerar o nosso processo de felicidade. Isso que ele veio fazer: acelerar o nosso processo de felicidade através da prática do bem comum, que é a ciência da virtude. Definida por Sócrates. Então Jesus veio largamente exteriorizar seus hábitos entre nós, todos eles voltados para o bem comum. Porque essa é a vontade do Pai. Porque fazendo a vontade do Pai, nós nos tornamos felizes. Porque Deus é a suprema perfeição e felicidade. Esse é um aspecto filosófico para nós, nós meditarmos aí. Então, a educação é, é o conjunto dos hábitos adquiridos. Então, não existe, não há como nós operarmos transformação moral sem mudança de determinados hábitos. A renovação moral passa pela alteração de determinados hábitos porque os hábitos é que vão concretizar a transformação moral, porque Jesus vai nos dizer assim no Evangelho de Lucas aquele que que não tem até o que parece ter lhe será tirado. O que parece, o que parecemos ter é o conhecimento intelectivo, não operado, operacionalizado. Nós não tomamos posse. Do conhecimento da operação. Então ele é tirado como? Numa próxima existência. Eu não vou nem lembrar daquele ensinamento porque eu não operei. É esse é o significado do retirado aí. É que nós mesmos recebemos o ensinamento, não operamos, então ele, ele não entrou. Se ele não entrou, ele não existe na nossa intimidade. Ele existiu num determinado momento como um dístico maravilhoso na fronte. Amar a Deus sobre todas as coisas eu posso como a si mesmo. Um dístico maravilhoso. Mas quando nossos hábitos não se alteram em função da proposta, não existe a realização. Não havendo a realização, não há alteração de sentimentos, eu não tomo posse. Logo eu não tem. Então daqui a pouco eu passo até a duvidar daquele, daquela informação, porque eu não opero. Então a dúvida, a dúvida que muitos têm a respeito do espiritismo, se existe mesmo, se não existe, ela vai acabar quando nós operarmos os valores morais. Porque o um elemento que tem o conhecimento espírita, mas ele não opera, em vendo o um espírito, ele pode até se maravilhar no primeiro momento, mas depois ele vai começar a questionar. Será que eu vi um espírito mesmo? Será que. Você gosta de comer feijoada? Gosto? Será que não foi a feijoada que eu comi, que me fez ver um. O elemento vai. Ele vai gerando, engendrando é, teorias e sofisma para ele. Então o dilema da dúvida acaba quando eu começo a operar. Porque eu vou constatando que é verdade. Porque eu vou me transformando moralmente. O bem-estar vai adentrando, a serenidade. A confiança, não quer dizer que nós vamos viver no mar de rosas, não. Nós vamos ter problema, dificuldade, mas acontece que os problemas e dificuldades terão um, um, um peso muito menor para nós do... em comparação com o tempo que, em que nós não operávamos na proposta que o Espiritismo nos traz. Então a operação é importante. A solução da dúvida está na operação do bem. Eu vou repetir aqui, vocês vão até decorar, porque Sócrates disse o quê? Que a virtude é a ciência do bem. A ciência é operada, operacionalizada. Então, eu tanto opero no bem que é o conhecimento científico que eu adquiro desse bem é a virtude, certo? É quando a virtude se instala nós temos bem estar, felicidade, paz. Tem como alguém demolir? a sua virtude, a minha virtude, não tem. Então, quando Pilatos chega para Jesus e pergunta o que é a verdade, o que, é que Jesus ia responder? O que, é que vocês acham? Oh, a minha verdade eu operei entre os homens largamente durante três anos. Se não viram, se não foram capazes de decodificar a minha filosofia de vida, a minha educação, pelo conjunto dos hábitos que eu expressei no mundo, então o que, é que eu vou dizer? Mas nós tivemos mais afinidade e sintonia com Barrabás, tanto pedindo para soltar. Porque o conjunto dos hábitos adquiridos de Barrabás, na prática, era mais ou menos os nossos. Então houve sintonia. Triste isso, não é? Duro dizer isso. Que horas são, Denise? 8h45, quase terminando o estudo, a gente diz uma coisa dessa: de, de derruba todo mundo, não derruba? Que nós afinizamos com Barrabás, não é? A gente é para entristecer, não, mas é para a gente analisar as coisas com, com muita calma, muita tranquilidade. Porque nós ainda podemos estar na nossa existência física sintonizados ainda com Barrabases por aí, com outros elementos complexos. Pela linha do desejo, da emoção, do sentimento. Por isso que os Espíritos definem Jesus como o tipo mais perfeito que nos foi oferecido para servir de modelo e guia. É modelo e guia. Então o modelo é para ser copiado e imitado. Porque senão vamos imitar outras pessoas aí na caminhada. A gente imita até corte de cabelo, não é? Ah, eu faço um corte de cabelo... Faço um corte de cabelo eu não preciso me preocupar com isso mais, né? Vocês já notaram, né? Antes que você, antes que, porque o pessoal aqui, eu já descobri que o pessoal aqui pede amizade, mas não perde a piada. Então, antes que alguém viesse com a piada, eu já estou falando. eu Não preciso me preocupar mais com. Né? Antes que alguém venha com a piada. Então eu não, eu não preciso mais preocupar em imitar corte-cabina de alguém, né? É bem evidente isso, né? Muito bem, meus irmãos. Então, mais algum comentário, Denise? Ajuda aí, Denise. Eu não cheguei nem no versículo 40 ainda. Então, versículo 39. Nós já falamos demais aqui. É ouvir a palavra de Jesus, certo? Ouvir tudo o que Ele tem a nos dizer, que é o conselho de Maria. Eu quero ver quem é que tem coragem de não seguir o um conselho de Maria, você tem? Vem? Fazei tudo quanto ele vos disser, viu? O conselho de Maria. No versículo 40, nós temos, acho que dá tempo, deu. caso Alberto falou que hoje até meia-noite pode ir tranquilo. Versículo 40, Marta, porém, andava distraída em muitos serviços e aproximando-se disse, Senhor, não se te dá não se te dá, de que minha irmã me deixe servir só? Diz-lhe, pois, que me ajude. Marta, porém, andava distraída e muitos serviços. Então, são aquelas tarefas, aqueles trabalhos que nos distraem do essencial. Não é? Então, quando nós estamos focados só na busca material, nós vamos assumindo trabalhos e mais trabalhos. E quando alguém pergunta assim: ah, você fez uma oração? Não tem tempo para oração, não. O que eu tenho que preocupar é com o mercado financeiro, que eu tenho que fazer aqui aplicar uma tabela aqui para ver se aquela ação vai cair ou não vai, então nós vamos passando a vida, conforme está escrito aqui, ó, distraída e muito serviço. Aí eu desencarno, vou para o mundo espiritual, eu fico pensando o que no mundo espiritual? Só em lucro, tabela, ação, índice, etc, etc. Estou pegando o exemplo aqui da, da bolsa, mas ele é representativo de uma série de coisas. Então Marta, porém, andava distraída em muitos serviços. Então veja bem: Jesus ali dentro, o governador da terra, o tipo mais perfeito que Deus nos tem apresentado de modelo e guia, aquele que expressava uma alta qualidade moral pelas suas ações, dentro da sua casa, dentro da sua casa, você está varrendo a poeira. Todo dia vai ter poeira para você varrer. Não vai? Quem é dono de casa aí? Então você pode chegar à conclusão, assim, eu vou varrer mais não, porque vai ter poeira amanhã, né? O que, que acontece? Aí vai só aumentando, né? Então não pode. Mas no caso da, da, da Marta, a poeira ia continuar amanhã, mas Jesus não. Amanhã Jesus não estaria lá. A poeira ia voltar, mas Jesus não. Então, é um ensinamento interessante para nós, porque ela não via o essencial ali. E, além do mais, além de ela não aproveitar o ensejo, ela ainda dava, determinava a Jesus o que ele tinha que fazer. Sabe qual é o símbolo disso? É o símbolo do ego. O símbolo do ego, do nosso eu interior, do egoísmo, do orgulho, lutando contra. O Evangelho, sabe quando isso acontece? Final de campeonato de futebol. Hoje é o dia da final. Aí tem reunião na FEAC, né? E aí o ego começa a engendrar uma série de coisas. O Jesus está lá de pé, vamos pro trabalho. Aí você está querendo achar uma artimanha, não é? Para não ir, ficar em casa. Então nós estamos aqui, é mais ou menos essa situação aqui. Eu vou, eu, não, eu vou deixar a melhor parte de lado para uma parte transitória. O time perde. O que, que acontece com você? Você fica revoltado, vai xingar na janela, vai esbravejar, não vai? Não vai dormir. Então, uma série de coisas. Culpa de quem? Das nossas escolhas. Eu não estou aqui fazendo contra o futebol, não, hein, gente? É só um exemplo, assim, do. Distraída com muitos serviços. Então, nós podemos. Cada um de nós tem um, um, um. Uma série de questões materiais que nos pegam pelo contrapé. Um é o futebol, o outro é o. É, outro, muito, várias coisas, certo? O futebol é o é mais comum da gente. Mais fácil da gente se lembrar. Mas cada um de nós tem um conjunto aí de, de atividades que nos distraem muitas vezes do essencial. É. Marta, porém, andava distraída em muitos serviços. Então, esse distraído em muitos serviços, podemos também adaptar para o apego aos bens materiais de forma demasiada. Porque, quanto mais apegado eu vou ser aos bens materiais, menos tempo eu vou ter para as coisas espirituais, porque eu vou ter que gastar um certo tempo ali, administrando e organizando as coisas materiais. Então eu acabo operando uma distração. E quanto mais nós nos deixamos levar por esse egoísmo aí humano, mais coisas materiais vamos acumulando. E mais isso vai tomando conta do nosso tempo vai crescendo no tempo. E o nosso tempo, então, começa. Nós começamos a dar muita importância às coisas materiais e às suas a sua manutenção e conquistas e as espirituais vão ficando de lado. Esse é o movimento do egoísmo que é imperceptível na nossa intimidade. Marta, porém, andava distraída em muitos serviços. Nós temos que nos lembrar também dos deveres, né? Nós aqui não estamos incentivando é que cada um de nós vai deixar de lado os seus deveres. Porque os deveres são importantes. Os deveres na nossa, na nossa vida diária, eles representam aqueles compromissos que Deus encaminha como um sistema para nos descondicionarmos de hábitos antigos e nos condicionarmos a novos hábitos que no início são desagradáveis, por isso que chamam deveres. Mas que, com a insistência, eles vão se tornar hábitos agradáveis. Porque esses novos hábitos vão ser a nossa salvaguarda, os deveres familiares, os deveres profissionais, os deveres na casa espírita serão a salvaguarda contra as propostas menos felizes, que nós mesmos abraçávamos do passado. Que podem voltar a se insinuar. Então, os deveres são os acontecimentos que a misericórdia de Deus nos envia para que nós nos reajustemos moralmente. E vamos operando na linha do amor junto àqueles que necessitam dos cuidados que os deveres nos propõem o familiar, a esposa, o marido, a mãe, os filhos. Os empregados, por exemplo. Então, o dever é muito importante. Emmanuel define, por exemplo, o dever como sendo a região moral de serviço em que somos constantemente alertados pela consciência. Região moral de serviço. E o dever, por exemplo. Nós temos um, é, uma didática interessante no texto bíblico acerca dos deveres. Então, nós vamos encontrar na, na linguagem bíblica, com muita frequência, os verbos do tempo imperativo. Não é o que nós encontramos? Amai os vossos, vossos inimigos. Bendizei os que vos maldizem. Fazei bem aos que vos perseguem. Orai. No modo imperativo. Esse modo imperativo é importante para nós analisarmos, porque esse modo imperativo é para nós que abrimos a nossa consciência para o ensinamento espírita cristão. Porque a partir desse momento em que nossa consciência se abriu e abrigou, o ensinamento espírita, que significa acolher Jesus na nossa casa, a partir desse momento, torna-se imperioso para nós começarmos a executar a proposta. Porque esse verbo no imperativo não é para quem não tem conhecimento, não. Quem não tem conhecimento continua na sua vida. Quem, é, quem não tem conhecimento vai dizer assim: quem é esse elemento para me dar uma ordem para amar o próximo? Ele está na vida dele. Mas nós que entramos aqui dentro dessa casa, abrimos a consciência para Jesus. Então, o, o sistema é imperativo para eu, porque eu preciso quebrar o condicionamento natural, mundano que me propõe uma série de buscas que eu mantenho por uma série de hábitos automaticamente, rotineiramente executados. Que foram conquistados em existências anteriores, esses hábitos. Foram conquistados em existências anteriores, pela rotina sistemática da prática. Então, nós estamos aqui trabalhando para vencer uma série de condicionamentos. Inclusive do plano religioso, o condicionamento da culpa, do pagamento, do erro, certo? A doutrina espírita nos liberta, meus irmãos, até dessas concepções. Nos liberta, ela, ela nos consola porque ela nos liberta dos condicionamentos, da culpa, do remorso, do arrependimento porque nós temos nas nossas mãos à nossa disposição a sistemática acessível para cada um de nós da superação da culpa do remorso do arrependimento que é, qual que é a sistemática vivenciar novas coisas começar a vivenciar novas coisas simplesmente não existe uma condenação a partir de um determinado erro Há muita gente que pensa que cometeu um determinado erro, ah, agora eu vou ter que esperar a próxima reencarnação para poder resgatar. Tem muita gente que pensa assim, não é assim não. Primeiro, você teve a intenção de cometer o um erro? Não. Então Deus olha a intenção. O soldado que mata em batalha na guerra é culpado? Pergunta que Allan Kardec fez aos espíritos. O que eles responderam? Não. Ele só vai ser, porque ele está cumprindo o um dever cívico. Ele só será culpado dos excessos de crueldade que ele aplicar no processo. Porque ele está naquela guerra, compelido pelas injunções de pátria, pelas leis humanas, as quais temos que observar. Sócrates, inclusive, que nós citamos aqui. Ele participou da guerra lá do. Se não me engano, do Peloponeso. Defendendo a sua pátria. Cumprindo o seu dever cívico de cidadão. Sócrates? Então, porque existe um certo erro da nossa parte. Então se o erro não for intencional. Se o erro for intencional, eu preciso então fazer o quê? Não cometer mais. Aí eu vou começar. Né? Eu preciso então é, me aplicar com a mais ênfase. Mais determinação, daí o imperativo, porque torna-se imperioso para nós aderirmos à nova proposta. É... Então Marta queria então impor a Jesus uma condição, certo? Ao ver de abrir o seu entendimento para o que Jesus tinha a dizer, ela queria, determinava a Jesus que fizesse assim o um assado. E respondendo, Jesus disse-lhe: Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tirada. Então, a boa parte que não nos será tirada é o aproveitamento feliz das circunstâncias. E dos acontecimentos a partir do nosso movimento natural de expressão na humanidade. A partir do momento em que nós estamos encarnados na sociedade e executando determinadas ações, nós já estamos buscando alguma coisa e vamos atrair circunstâncias e acontecimentos endereçados pela misericórdia divina. Para que nós alcancemos o objetivo maior, que é o da nossa transformação moral. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, vai nos dizer Jesus. Que é, então, o um movimento de nós empregarmos essa força para progredir, que é natural e inerente, no âmbito de cuja força nós operamos de forma natural, nas nossas atividades do dia a dia. Para alcançar determinado objetivo, nós vamos então aplicar essa força que nós já conhecemos que está dentro de nós. Nós só a estamos identificando. E essa força se chama fé, por exemplo. Nós então vamos aplicar essa força, essa fé, que significará para nós fidelidade fidelidade à proposta abraçada, porque o objetivo é sublime, é a construção de novas coisas, é a elaboração de novas coisas na nossa própria intimidade, que é a boa parte. Que nós vamos elaborar de forma tranquila e serena na nossa intimidade e a partir desse momento essa boa parte que nós aqui podemos chamar didaticamente de virtudes. Essa boa parte, então, começa de dentro para fora a nos tornar elementos mais felizes, elementos mais serenos. Nós não, não, não há como nós, individualmente falando, cada um de nós, modificar o mundo à sua volta de tal forma que tudo concorra. Para a felicidade individual. Pensava, se a fosse possível, cada um de nós alterar segundo os seus interesses e desejos de bem-estar o mundo à sua volta? Como isso não é possível? Só existe um âmbito no qual nós temos condições de trabalhar que, para que nós mudemos a visão das coisas e nós nos transformemos para nos adaptar ao que o mundo propõe, aproveitar as oportunidades que o mundo propõe para o nosso crescimento, que é o nosso âmbito interior. Eu não posso mudar o mundo exterior ainda, mas eu posso mudar o meu mundo interior para ser o mais feliz possível. Em meio a uma heterogeneidade, ao mesmo tempo oferecendo para essa heterogeneidade o fruto abençoado do que eu já estou realizando, em termos do trabalho moral transformador, que devem ser os frutos abençoados ou os exemplos que os irmãos vão colher da nossa árvore pessoal alimentar-se deles, que serão nossas atitudes, nossas ações, nossas palavras e para os irmãos invisíveis desencarnados, os nossos pensamentos e os nossos sentimentos. Que embora não visíveis para os encarnados, também lhes propõe no plano psíquico um certo grau de bem-estar e de conforto. Embora num grau ainda, comparado com o grau sublime de Jesus, num grau bastante embrionário. Então, a partir desse momento, quando nós começamos a irradiar, começamos a exteriorizar, então os irmãos começarão a nos procurar, direta ou indiretamente, até enviados por Deus para que nós possamos nos ajudar também. Que Jesus nos auxilie. Nos fortaleça, nos dê bom ânimo, otimismo, esperança na vitória, porque a vitória virá, mas precisamos ter paciência, serenidade, calma, porque, com paciência empregada, a vitória se tornará mais rápida, e Jesus então nos favoreça. Que assim seja, obrigada Júlio Pelo belíssimo estudo A cada um de vocês, nosso abraço fraterno Pela presença, assim como os nossos amigos Dos lares No finalzinho, eu gostaria de dar um recadinho eu Quero convidar a Doro Para fazer a prece final Para todos nós É com muita alegria Senhor Que estamos aqui mais uma vez Nos postamos perante Ti Para agradecer pela oportunidade do estudo da noite, pela oportunidade das tarefas realizadas em nossa casa, essa casa que nos acolhe, que nos sustenta, que é nosso porto seguro, te agradecemos Jesus pelos trabalhos da espiritualidade amiga e que pedimos Jesus que fortaleça a nossa fé. A nossa esperança em dias melhores. Que nós possamos, Jesus, cuidar um dos outros. Que possamos também encaminhar com passos mais firmes. Que Maria Santíssima, envolva a todos e que essas vibrações, esse ambiente salutar possam ser estendidas a todos. Que estão jogados pelas ruas, que não tem para onde voltar, que estão nos hospitais. E todos, Senhor, indistintamente, possam receber essas vibrações na qual nós estamos envolvidos. Te agradecemos muito por essa oportunidade. Boa noite a todos. Obrigada, Dora. Rede Amigo Espírita. Uma ferramenta de união, interação e divulgação do movimento espírita. Acesse espírita.com.br e confira nosso acervo disponível. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando.